Shine bright like a diamond. Iluminação é a protagonista do ambiente, não tem jeito, né, Claudinha? E para isso também tem as tendências de mercado. E conta pra gente um pouco o que vem em alta para esse ano para iluminação. Exatamente, Bruna. Assim, ó, você não pode fazer uma decoração de uma casa e esquecer da iluminação. Aliás, não tem como esquecer, porque ela é o ponto-chave. Não adianta você pôr tapete, almofada. E eu sempre brinco, apaga a luz. O que você vai ver da decoração? Nada, né? Então, assim, a gente tem que valorizar os pontos mais bonitos da nossa decoração, da nossa casa, né? E hoje a iluminação, ela vem realmente completando os ambientes. Muita cor, né? Uma das tendências fortíssimas de 2014, mantém muita cor, né? Os cristais, como sempre, né, são eternos, bem colocados, eles são peças que eles acabam virando uma herança de família, né? Então, assim, pela nobreza, pela leveza, só que tem que gostar, né, Bruna? Não adianta eu, de repente, dizer assim, ai, coloca um luz de cristal, não é o teu estilo, né? Então, por isso que hoje se introduziu muito as cores também, né? Então, ficou assim, muito a tendência é realmente cores e cristais. Então, assim, colocando qualquer uma dessas, você não vai errar na decoração, pode ter certeza. E cores? Vem nos pendentes, em arandelas? Vem em que peças especificamente? Olha, hoje a maioria das peças você já está podendo pedir a cor que você quer. Então, são poucas peças. Onde for alumínio, né? Alumínio, acrílico, hoje já dá para pedir, a fábrica já manda na cor exata que você quer. Então, não tem muita dificuldade, não. Né? E peças como essas aqui, Claudinha, eu posso utilizar em que ambiente da casa? Aonde você achar que dá para colocar. Hoje não tem mais essa coisa de tem que ser aqui, tem que ser ali. Não, tem que gostar, sabe? Você gostando, fazendo aquele ambiente agradável. Você tem o teu decorador, o teu arquiteto, né? Ou de repente você até pega uma ideia numa revista. Olha, uma peça assim, né? Você coloca tipo num canto de uma sala, sobre uma mesinha, fica lindo, né? Uma de cada na cabeceira de uma cama, nas laterais de uma cama, maravilhoso. Sobre uma bancada, né? Um espaço gourmet, muito bom. Então, assim, vai da criatividade de cada um. Aonde colocar e como colocar. E quanto às cores, precisa necessariamente combinar com o sofá, com o estofado, com o tapete ou não? É legal mesmo essa mescla, o importante é que esteja tudo em harmonia. Exatamente, Bruno. Hoje não tem mais o combinandinho, né? Saiu muito. Então, assim, o cliente tem que gostar. Se ele disser assim, eu quero vermelho, o vermelho vai ficar lindo. O importante é o cliente chegar em casa e dizer, era tudo que eu queria. Eu sempre quis uma luminária vermelha. Coloca vermelha. Eu nunca pensei em colocar na minha casa amarelo. E o amarelo tá lindíssimo. Olha só. Então, assim, são cores que abrem, que acendem. Mas para isso tem que gostar, né? Sempre tem a pessoa que diz, ah, eu sou mais básica, né? Prefiro o branco. Coloca branco, né? Mas a cor da vida, da emoção. Então vai muito do gosto do cliente realmente. Com certeza. Olha só, gente, as cores vêm realmente com tudo na iluminação também, como a Claudinha mesmo disse. Então venha conferir tudo isso pessoalmente. Essa loja é uma verdadeira riqueza, a riqueza, a delicadeza dos cristais, todas as cores, né, vibrantes que você encontra aí nos lustres, pendentes, arandelas. Tudo isso você encontra aqui na Lúmino Iluminação. Em qual endereço? Rua Max Colim, 1134, sala 2. Lúmino Iluminação. Cores, cristais, tudo a seu gosto, tudo à sua disposição. Venha logo conferir tudo isso.